Para poder estudar tudo, né? Essa é a relação que a minha mãe tem, que a minha mãe é a relação desde que ela tem a cabeça, e pedir para eles que conseguem, se não conseguem, que conseguem, até mesmo. Com relação, o senhor pretende interferir em relação a denúncias da CONAB, fazer alguma interferência em relação a essas investigações? E se o Silvio Porto realmente vai sair, se tem uma data, e se alguém mais pode ser tirado também do cargo do próprio presidente? Nós interligamos a nossa posição sobre o tema, né? O Palácio, mostrando que nós, assim como dizemos hoje, os valores, os comentários, afastamos o grupo de denúncia. Assim, apurado de denúncia, todas elas, e o secretário de Ademão se colocaram novamente. Assim, a mesma coisa que o seu Porto. Nós deixamos essa intenção, já pedimos o afastamento do Porto, estamos aguardando a manifestação do Palácio Nacional para que seja afastado. O presidente pode também, mais alguém pode ter sido ligado, se pretende mexer, ou alguma coisa na Conab, se pretende interferir de uma forma mais ativa? Não, o presidente está, não tem nada a ver com. Foi denunciado. A Polícia Federal está apurando os casos do programa de alimentação, que é do PA, mas nenhum outro caso foi apurado. O presidente está dando toda a cobertura da Polícia Federal, disponibilizando todos os documentos, tudo isso a mais preciso, presidente, mais 7 funcionários. Agora, com relação às secretarias de agricultura do Estado, estão reclamando que podem parar com a questão da defesa agropecuária, esses convênios. Nós encaminhamos os pedidos, já liberamos recursos, temos lá uma emenda de 152 milhões de reais, que ela será feita com as assinaturas dos convênios com os estados, e estamos encaminhando os recursos. E claro que todos os ministérios estão em dificuldade, nós estamos lutando, estamos esperando. Tenho certeza que nenhuma secretaria vai parar por falta de recursos. Em relação ao produto que os cafeicultores estão reclamando, que é o Indusulfan, qual é a solução? Porque ele foi retirado do mercado e não mais destituído. Foi em 2010, ele foi tido como produto nocivo, de alto teor de contaminação, postergando a sua uso até 2013. Nós estamos em contrato com a Anvisa, o Ministério da Agricultura e do Trabalho, e a Anvisa acelerava. Na segunda-feira, teremos uma rodada de negociação com a Anvisa. Mas esperamos que a Anvisa possa liberar o produto mais rápido. É esperança. Ministro, com relação à remanescente dos leilões de opções, o senhor vai conseguir fazer um leilão para quarta-feira? Obrigado pela presença. Tá. Trabalhar. Tudo bem. Thank you.